Aí galera, você que quer ligar seu som aí, ó, que tem módulo aí, ó, tem som de carro aí tudo, eu vou estar ensinando. Vocês têm que ter uma fonte de computador. Essa aqui vai atrás do computador aqui, ó, certo? Essa aqui mesmo. Essa aqui tá com defeito, ela liga um pouco e desliga. Então já vamos descartar ela, deixa aí. E essa aqui é uma que tá boa. Tá praticamente nova, né? Da Positivo, marca Positivo, ó. Muito boa essa fonte. Ela se encontra com tensão de 150 watts, muito pouco, mas para rodar um sonzinho vai rodar de boa, certo? Deixa eu ver, ó. Você vai pegar o fio verde que vai vir aqui, ó. Ele vai vir desses cabos aqui, ó. Esse verde aqui, ó. Tá vendo? Ó o cabo como é que é, ó. Você tira esse verde, corta ele, puxa ele aqui, ó, e deixa separado. Daí você vai aonde tem esses 4 pinos aqui, ó, né? Vai ter 2 pretos e 2 amarelos, certo? Corta um preto e emenda junto com esse verde. Que daí esse verde aqui vai acionar tudo ali, até mesmo o cooler aqui, ó. Beleza? Daí você junta esses dois, já liga a fonte, certo? E daí esse amarelo aqui é o positivo que vai lá no som, certo? Ele também se encontra nesses 4 pinos aqui, ó. É só cortar ele aqui, ó, e já dá certo, beleza? Daí, ó, esse aqui vai no positivo do som e esses dois aqui no negativo, certo? E esse aí, seu som já vai ligar. Vamos ver se consigo fazer a instalaçãozinha aqui pra vocês. Eu não sei se eu vou conseguir aqui. Eu vou pôr ali, daí já mostro já. Continuando aqui, galera. Ó, já liguei aqui meu fio amarelo, que é o positivo. Aqui, ó, no fio positivo do módulo, certo? E aqui é o fio negativo do módulo, certo? Só isso aqui já vai ligar a caixa de som, certo? Agora, vou pegar um tape e pôr aqui, ó. Dá pra usar essa tomada aqui também. E daí eu vou enfiar esse aqui dentro da tomada aqui, ó, certo? E daí nós já vai ver funcionando o rádio aqui, ó. Ó, os fios é o seguinte. Ó, aqui é meu módulo, certo? Ó, ali, ó, bate mais é o positivo. Esse aqui, ó, que é o ground, é o negativo, certo? Porém, o bate e o remote é feito um jumper ali, ó. O bate e o remote, não sei se dá pra ver aí, ó. O bate e o remote ali, ó. Eu ponho aí o que? Eu ponho um arame ali, ó, pra passar a corrente pro outro. Tá vendo, ó? Olha, ó, um jumper eu fiz, ó. O bate e o remote ali, ó. Tem um arame ali, certo? Desse aqui para esse, o remote, né? Para juntar aqui os dois positivos. E daí aquele lá é o último negativo, ó. Esse aqui é negativo. Olha aqui o arame aqui, ó, tá vendo, ó? O arame ali, ó, para passar do bate pro remote, certo? E o ground é negativo. Então, eu vou pegar o T ali, né? Vai pôr aqui, já vamos fazer o som funcionar, certo? Tô com o T aqui já, rapaziada. Vamos pegar esse aqui, ó, é uma fonte que eu peguei de uma impressora, transformei ela em 15 volts, que para quem não sabe, a impressora ela faz 32 volts e 15 volts, certo? Então, se você inverter um fio para cá, dá 15 volts. Se você inverter para lá, dá 32. Então, você tem que cuidar, porque senão é perigoso queimar o rádio, certo? Mas eu já fiz a instalação ali, então vamos, ó, pôr aqui na tomada, ó. Aí, ó. Já ligou aqui, ó, o rádio, já ligou aqui, ó, certo? A fonte aqui, ó, já tá saindo vento aqui, ó, certo? Vamos ligar o rádio. Aí, ó. Rádio, vamos ver se tem alguma música aqui.
rapaziada. Fontezinha roda esse aqui de boa. Esse módulo é 800 watts, bem fraquinho, então roda de boa, certo? Agora dependendo do módulo de vocês, não sei, daí tem que pegar uma fonte dessa um pouco mais forte, uma de 500 watts, talvez. Essa aqui é 180 watts e roda de boa esse aqui, ó. Chiando tudo, tem que dar uma reguladinha. Aí, ó, funciona tudo aí, rapaziada. Isso aí. Isso aí, galera. O vídeo fica por aí. Quem gostou, deixa seu like. Quem não gostou, deixa também para fortalecer aí. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Valeu, falou, fui.